Bom dia, Brasil! Bom dia pra você, que eu não vejo e nem falo desde o mês passado, positivo. O último vlog foi no dia 29 de setembro, hoje é dia 4 de outubro. Eu queria dar meus parabéns pra você, que conseguiu renovar suas esperanças com o novo prefeito, positivo. Pra você também, que vai continuar com o mesmo prefeito que se reelegeu, significa que ele é bom. Parabéns pra vocês. A coisa melhor que tem na vida é a esperança ser renovada. Isso é mais ou menos igual você, quando você corta o cabelo, você corta aquele cabelo mal cortado. Passa mais ou menos um mês e meio, você pode ir lá e renovar. É uma maravilha. Positivo. Família que tá faltando, positivo. Mais uma vez, sexta-feira à noite, agora já são 10 horas da noite. Hoje não teve vlog por causa da chuva, não teve como filmar nada, positivo. Hoje que dia? E já fez um ano. Acabou de fazer um ano então que o Adamastor foi pro Brasil. É, ele é americano, ele não é brasileiro, positivo. Ele foi pro Brasil porque ele tinha cansado da vida da América e falou assim: pai, eu vou embora daqui, vou embora pro Brasil, porque se eu for catar latinha na rua lá, vai ser melhor a minha vida. Aí eu falei: vai, meu filho, vai. Deu uma nova experiência. Ele foi, conseguiu, lutou por um ano, conseguiu salvar um dinheirinho, agora tá voltando, graças a Deus, tá voltando pra casa. Vamos ver como que ele vai chegar, positivo. Aí, ó. O negócio é até ar-condicionado. Olha lá. Climate controlled. Climate controlled. Thank you, Bimba. Então, daí você chega aqui a hora que você quiser. Tem a bagacinha aqui pra você digitar o seu código. Que o meu é 380 e alguma coisa. Aí, o que que acontece? Nossa, que isso? Ah lá, que chique. Ele levanta. Ele levanta. Ah, garota. E aí, sabe o que legal aconteceu aqui? Quando eu cheguei aqui pra pegar uma casinha, era cento e alguma coisa. Um lugar sem ar-condicionado, sem nada, todo pebinha, né? Aí eu falei: quanto que é o com ar-condicionado? 75. Aí eu falei: então me dá ele aí. Aí, muito melhor, meus móveis vão ficar guardados no ar-condicionado. É, entendeu? Tem uma temperatura ideal que fica aí dentro. Mas por que gente? Esse negócio é tão doido que parece aqueles jogos que a gente joga de Resident Evil. Tomb Raider. É esse elevador aqui, ó. Você põe a carga aí dentro, aí você sai, aí você fecha a porta, aí você aperta o botão, aí você põe o código de novo, aí você sobe lá em cima. Mó doideira. No riders follow me. One man challenging everything. Olha lá, não parece aqueles filmes do Resident Evil? Aí a gente tem que abrir a porta do elevador. Aí é mais ou menos assim, ó. Tem que vir acompanhando.
pronto? Já tá tudo aí? Listo. Listo, sim, claro, por que não? Agora é embora. Igual. Você vai querer ir embora como? Igual o Tomb Raider? Ou igual o Resident Evil? Como é Tomb Raider? É igual, só que você tem que andar rebolando. Deixa o Tomb Raider pra você. Tem muita gente me perguntando como que eu faço esses vídeos. Então, para responder aqui logo por atacado para todo mundo, é pelo telefone, positivo. Todos esses vlogs, desde o número 1 até o último agora, que é o 20 e alguma coisa, não sei, 21 talvez, foram todos feitos pelo telefone. E o programa que eu uso, é aplicativo que eu uso, é o Power Director. Você consegue fazer exatamente isso que eu estou fazendo aqui. Não tem GoPro, não tem outra câmera, não tem computador, não tem nada. Só um telefone e um homem. Uma grande aventura nos Estados Unidos. Positivo. É isso aí, galera. Esse final de semana eu gravei até bastante coisa, mas por motivo de força maior, eu não consegui fazer a ediçãozinha para colocar no YouTube. Positivo. Resultado, eu tive que jogar muita coisa fora. Muita filmagem legalzinha que eu tinha conseguido, eu joguei fora porque acumula. Acumula para agora, por exemplo. Hoje é terça-feira. E por falar em montar o vídeo e colocar no YouTube, tinha uma coisa que eu tinha que conversar com vocês aqui, que é sobre as Olimpíadas. Sobre as Olimpíadas do Presta Atenção. Tá todo mundo curioso, o que é que vai ser isso? Sobre o quê? O que é que eu vou arrumar dessa vez? Será que vai ser cocô sem xixi, xixi sem cocô? Teve alguém que comentou isso aí? Não! Tem nada a ver com cocô e xixi. É uma coisa muito mais sofisticada do que isso. Positivo? Mas eu não vou falar o que é ainda, só vou falar depois do dia 15 desse mês. É que eu vou falar o que é que a gente vai fazer. Agora, uma coisa que eu preciso falar com vocês agora é o seguinte, é sobre a premiação. O que eu pensei na minha cabeça, que tipo de premiação que eu dou? Como? Boné, camisa, chaveiro, adesivo? Não. Não, pelo seguinte, pra mim dá muito trabalho tentar fazer isso. O mais fácil pra mim, o mais fácil é dar dinheiro. Positivo, ó. Mais fácil. Como assim, Mivardi? Você vai dar dinheiro pro povo agora? Virou Silvio Santos, é? Não. Vamos fazer o seguinte, olha só. Olha essa telinha aqui, ó. Até agora, eu tenho isso aí, ó, esse dia de dinheiro aí, ó. 24 dólares, 24 é alguma coisa, parece. Eu não lembro agora porque eu... 24 é alguma coisa agora, ok? Então, é o seguinte. As Olimpíadas vai começar no dia 1º de novembro. E vai terminar no dia 30 de novembro. No último dia de novembro. Eu acho que é 30, né? Acho que é 30 ou 31. Mas é o último dia de novembro. No último dia de novembro, o dinheiro que o YouTube tiver acumulado aqui até esse dia, eu vou pegar esse dinheiro e vou sortear aos participantes das Olimpíadas. Vai ter ganhador? Vai. Todo mundo que participar, conseguir chegar até o final, vai participar do sorteio de todo o dinheiro que o YouTube já me deu até agora. Ok? Então, é mais ou menos assim, ó. Só para vocês poderem, né, ter uma ideia de como... como foi esse dinheiro no YouTube acumulado. Quando eu comecei a fazer esses vlogs, foi princípio de setembro, parece. Quando eu comecei a fazer, eu tinha 3 dólares no YouTube. 3 dólares. Então de lá pra cá já acumulou até 24 dólares. Então de agora até o final do mês de novembro dá pra acumular bastante dinheiro. Assim, eu acredito que pode ser que chegue beirando 100 dólares. Eu espero que consiga chegar beirando 100 dólares. Como que vocês ajudam? Como que eu posso ter a ajuda de vocês, público? Assistir o vídeo inteiro,
colocar o joinha de cabeça pra cima. Quem estiver assistindo no computador, que tem aquelas propagandinhas que aparece de lado, aquelas propagandas, você clica nela. Clica na propaganda, deixa, fica por 5 segundos e aí você fecha a janela. Só pra poder eles verem que você clicou na propaganda. Então cada clicada que você dá é um pouquinho mais de dinheiro. Tudo que você faz é um pouquinho mais de dinheiro. Se você coloca o joinha de cabeça pra cima, vai ajudar a máquina do YouTube a espalhar o vídeo para mais pessoas. Significa que é muita gente gostando do vídeo. Significa que esse vídeo deve ser bom. Então ele, o próprio YouTube faz a propaganda melhor para recomendar o vídeo para outras pessoas. E assim vai. E quanto mais dinheiro a gente conseguir acumular até lá, mais maior vai ser a premiação. Positivo? O meu papel vai ser colocar vídeo no YouTube. Eu devo colocar o máximo de vídeo que eu puder no YouTube. E o papel de vocês é assistir o máximo dos vídeos que eu colocar possível. E assistir todo, até o final. Se você para na metade ou para faltando alguns segundos para terminar, é diferente. Você tem que assistir o vídeo todo. E depois, no final dele, é que você dá o joia. Se você dá o joia antes, para o YouTube é considerado como se fosse alguém que nem sabe o que é, mas já está dando um joia para ajudar. Se você assiste o vídeo todo e depois dá o joia, já me falaram que é um outro significado. Positivo? Então eu vou tentar colocar vídeo todo dia. Eu não prometo todo dia por causa da força maior. Mas eu vou tentar colocar o máximo de vídeo que eu puder. Não vou editar muito, não vou fazer muita coisa, para ver se a gente consegue levantar mais essa premiação, porque eu tenho uma surpresa mais para frente a esse respeito, não vou falar agora. E eu conto com a participação de vocês, quem quiser participar, está aberto para qualquer macho que queira. Vejo vocês no próximo vlog, onde a gente vai falar um pouquinho mais desse assunto. Tudo de bom para quem acompanha o Pretensão. No porta-mala pra poder ela abrir. Até encher o prato. Tem mais. Ah, esse aqui eu chamo do macarrão, hein? Olha lá. Ah lá, lambeu o prato. Que delícia, hein?